Oi pessoal, tudo bom? Aqui é Cláudia do canal Perfume Nosso de Cada Dia. Nesse vídeo eu vim falar do contratipo do perfume Amor Amor, tão famoso, né? De Cacharel, que é um floral frutado de 2003. O contratipo dele aqui da Terra é o Afrodite, aqui. E também é considerado um floral frutado no site da Terra. Então vamos lá, o que tem no Amor Amor? Deixa eu passar, já passei logicamente, né? Tô passando aqui de novo só para relembrar, para ficar bem vivo aqui, apesar das anotações que eu faço, né? Gente, é uma saída de tangerina muito gostosa, bem gostosa, viu? Uma saída de tangerina fresca, não é muito adocicada não, um pouquinho só doce, na medida. Mas vamos lá, o Amor Amor, ele tem cassis ou groselha preta, laranja, tangerina, cássia, rosa, âmbar, fava tonka, baunilha, cedro da Virgínia e almíscar. Dessas notas, o Afrodite tem apenas tangerina, âmbar, baunilha e almíscar. Essa groselha preta que existe aqui no Amor Amor foi substituída pela cereja preta, que é uma cereja um pouquinho mais amarga. No Afrodite temos jasmim, que não existe lá no original. Temos lírio do vale, que também não existe lá no original. E eu acho que faz uma diferença muito gostosa esse lírio do vale, viu? Gosto bastante. O restante tem tudo, né? E o que o Amor Amor tem a mais são, né, a cássia, a rosa, a fava tonka e o cedro da Virgínia. Então, eles deram uma boa adaptada ali para poder chegar, sabe, com o cheiro do Amor Amor. Essa saída cítrica, ela fica por um bom tempo, uma saída cítrica fresca, bem gostosa. Gente, eu tô sentindo aqui, ó, tangerina, muito gostoso. Uma tangerina adocicadinha, bem leve, não é doce não, por enquanto, né? E ele vai ficando assim, ele tem uma saída, a saída dele é lenta, não muda tão rápido. Eu gostei disso, viu? Gostei bastante. Que geralmente a saída é daquela explosãozinha, passa um pouquinho e já muda, né? Ele não, ele dá uma marcha mais lenta, sabe? Bem gostosinho. Aí, eu marquei aqui, olha, saída cítrica adocicada pela cereja, evolução lenta. Sentimos essa saída por uns bons 5 minutos, eu pus entre parênteses, raridade. Vai adocicando com a baunilha e com o jasmim. O âmbar aparece com força, aí a hora que o âmbar aparece, essa parte fresca dele sai e ele vai ficando um pouquinho mais doce e esse âmbar vai ficando cada vez mais presente e mais adocicado. Não sinto o almíscar, realmente, no Afrodite eu não sinto o almíscar. Resumo, eu pus aqui, resumindo tudo. Fica um cítrico adocicado, bem ambarado e uma certa delicadeza das flores, viu gente? E um certo frescor floral, quase imperceptível esse frescor. Depois, esse frescor que a gente tem no começo, no final, ele fica quase imperceptível, porque o âmbar amorna tudo, adocica tudo. E então ele vai ficando menos fresco, mais doce e quente. O cítrico doce é do começo ao fim. E o cítrico fica do começo ao fim. Só que o que era fresco no começo vai ficando mais quente do meio para o final. E vai permanecer assim. É um perfume para quem gosta de perfumes adocicados. O Amor Amor é um perfume conhecido, né, gente? Bem conhecido. A fixação do Afrodite na minha pele foi de 5 horas, passando bastante. O Amor Amor na minha pele também não fixava muito o original, viu? Então, ele tá mais ou menos ali. A projeção dele, gente, do que você sente daqui exalando, é baixa, não sente muito não, é só restrito aqui a um meio braço, ó, daqui o cotovelo mais ou menos, assim, meio braço, tá? E
exala uns 30 minutos, mas nessa distância. Nessa distância, não é cheguei chegando, dá para trabalhar com ele, não vai atrapalhar ninguém, desde que não seja um calor intenso, porque ele na saída, o Afrodite, ele engana, a gente pensa que vai ser um docinho, cítrico, depois fresco, né? Depois ele vai ficando mais quente, então não é um perfume, na minha opinião, para ser usado no calor. Dá para ser usado na primavera, dá para ser usado em noites frescas de verão, mas em alta estação de verão não dá para usar. No inverno, hoje está fazendo bastante frio aqui no sul, gente. No inverno, ele vai ficar aconchegante. Para quem gosta de perfumes aconchegantes. Se você vai usar muita roupa pesada, ele não vai sair, não vai exalar muito não, viu? Não é bombinha. Não é. Então tem que tomar cuidado. Eu acredito que até um outono assim ele consiga se mostrar mais. Ah, e por que eu falei que não é um dos meus perfumes preferidos? Não o Afrodite, né, gente? O Amor Amor. Porque quando lançou, foi uma febre. Todo mundo tinha Amor Amor. Todo mundo tinha. E eu tinha uma colega de trabalho que ela tomava banho de Amor Amor. E aquilo, sabe, tem dia que você tá bem, você sente qualquer cheiro e tudo bem, mas tem dia que, sabe, qualquer coisinha, né? E aquilo foi, sabe, mas ela tomou banho, ela tomava banho de Amor Amor, gente, era muita coisa. Muita gente reclamava, sabe, muita gente falava, nossa, que perfume forte, mas ela não tava nem aí, ela tava na dela. Então aquilo foi me causando um certo enjoo. Não que eu passava mal, mas sabe quando você não podia sentir mais o cheiro, que você já lembrava daqueles momentos assim, sabe? Me deu um certo trauma. Então, mas eu sei que é um perfume gostoso, tanto é que eu já tive. Eu já tive ele, mas eu desfiz, né, por causa disso. E eu peguei contratipos dele, que são mais suaves, mais leves, porque eu gosto do cheiro. Mas ela passava tanto que o âmbar no calor, ou no ambiente fechado, ficava over demais. Ficava muito over, né? Então, era aquele tipo de pessoa que usava perfume bomba no calor, sabe? Que não tinha muito essa noção, assim, sabe? De ocasiões. Então, ela usava... E era a assinatura dela. Então, para todo lugar que ela ia, era esse perfume. Então, a gente ficou, sabe? Não foi só eu, não, sabe? Outras pessoas também ficaram meio assim. Enfim, reconheço a qualidade do perfume, do Amor Amor, e reconheço a qualidade do Afrodite. Se você tem um Amor Amor e quer economizar, dá para usar o Afrodite junto. Se você não conheceu o Amor Amor e quer conhecer, saber como que ele é, o Afrodite vai te dar uma boa direção de como é o Amor Amor. A diferença é que o Amor Amor é menos doce, pouquinho menos doce. Também vai depender da pele, né? E tem madeira, então ele fica um pouquinho... A madeira que ele traz não é uma madeira pesada, mas é uma madeira, dá uma encorpadinha nele. Talvez por isso o Afrodite... Ai, gente, que cheirinho de cítrico gostoso. Talvez por isso que o Afrodite tenha ficado mais leve, que eu sinto aquele frescor, porque ele não tem um encorpadaço, assim, de madeira, sabe? Então eu gostei. Eu gostei dele, gente. Gostei. Não é o meu preferido por causa dessas lembranças, mas esse aqui dá pra usar tranquilamente, viu? Tranquilamente. Gostei. Agora, não procure alta projeção e fixação, porque ele não é assim e nem o Amor Amor era, a não ser que você tome banho e use no calor. Aí você vai recender o ambiente. É um perfume assinatura de muita gente e ele não é à toa, que ele é uma assinatura de muita gente, ele é muito gostoso. Teve uma época que todo mundo tinha... Algumas pessoas deixaram de usar porque era perfume que se encontrava em todo lugar. Agora parece que deu uma paradinha, né? Então, quem gosta e quiser usar, olha, vai ser gostoso o Afrodite. Olha, o cítrico do começo ao fim, gente, que delícia. Tem até um cheirinho meio de laranja lima. Muito gostoso. Muito bom. Se eu deixei alguma coisa, ficou alguma dúvida, escreve aí nos comentários que eu respondo, tá? Se inscreve no canal para concorrer, né, ao sorteio. Vamos fazer rumo aos 8 mil. Um abração para todo mundo e até o próximo vídeo do canal Perfume Nosso de Cada Dia.